I train my luck to know why he's caught in the crossfire. And now I'm here waking up to the sun and the sound of birds. Society's anxiety, deprived of all that we're blessed with. We just can't get enough, no. Fala aí galera, tudo bem? Como é que vocês estão galera? Nossa, faz tanto tempo que eu não faço um vídeo desses, mano. Dessa vez, como vocês viram aí pelo título do vídeo, eu estou jogando contra o Lachinio. Sim, esse cara aí acabou de tentar fazer um gol ali, só que eu consegui tirar. Esse range aí é o Lachinio. No final eu vou mostrar as provas pra vocês, porque eu olhei o perfil dele e tal. Mas enfim, vamos aqui pro gameplay, mano. Eu tava aqui jogando uma 2v2 ranked de solo na gringa, né? Tentando pegar aquele Champion 3. Eu tava Champion 2, eu tô querendo pegar rank alto nessa season sem jogar com ninguém, tá ligado? Só jogando solo. Eu tava quase saindo Champion 3. Vocês vão ver no final que eu peguei Super Champion Division 4. Opa, spoiler. Mas enfim, vamos lá. Tava jogando com um cara aqui que joga bem até. Eu tive sorte de pegar esse cara aí chamado Relax. Ele joga bem defensivo e eu consegui atacar bem. Eu consegui jogar bem agressivo com esse cara. Ele jogava muito defensivo mesmo, aí deixava eu brincar lá no ataque, tá ligado? Nossa, que gol cagado, velho. O cara deu um clear e o Latino fez gol contra sem querer. Tá certo. Bom, aqui um kick-off, consegui ganhar o kick-off do cara. Meu amigo fez um fake ali. E eu... Nossa, que bicuda do caramba, mano, velho. Esse gol foi bonito, mano, eu curti. Fiquei mó animadão na hora. Vou pedir pro cara do meu time lá no kick-off. Fui seco na bola, né? Porque em 2x2 um dos dois sempre tem que ir seco pra botar pressão. A gente não conseguiu tirar do cara do meu time ali usando o boost, mesmo ele estando sem posição. Ih, safado, roubou meu boost. E furou uma bola ali. O cara do time dele deu um clearzão alto. Eu não tava sem posição nenhuma pra tirar isso dali. E o Relax foi na bola. É louco, o cara tentou fazer um flick ali com o Batimóvel, mano. Flick Batimóvel é muito OP, mano. E nossa, olha esse linshot que eu quase fiz, mano. Quase que eu bati na bola de novo ali quando eu caí, velho. Nossa, se eu tivesse marcado esse gol, ia ser o highlight do mês, tá ligado? Nossa, foi muito bonito, mano. Quase pulei da cadeira quando eu errei aquilo lá, mano. Que só pegou na roda, parece, no pneu, sei lá. Não tenho a mínima ideia como é que eu não marquei aquilo, mano. Se eu tivesse virado só mais um pouquinho lá, teria marcado, ia ser muito bonito. Mas aqui eu tentei refazer esse ceiling shot, só que a bola não voou muito alto, né? O Latino conseguiu dar um bloco ali, mesmo sem boost. Aqui eu vi que eles iam tentar fazer, ele ia tentar fazer um redirect, então eu consegui voar bem rápido pra bloquear. E ele roubou meu boost novamente. Aqui eu dei um bumpzinho nele e consegui roubar o boost. Eu ia nessa bola ali, só que como eu vi que ele tinha saído do chão muito mais rápido que eu decidi cancelar o voo e descer pra terra novamente. O cara do meu time deu um bicudão, mandou a bola lá pra frente. O cara do meu time tá lá mantendo pressão, tá conseguindo manter pressão bem até, só que acho que acabou o boost dele e o outro time conseguiu retirar a bola do campo deles. E aqui quase que eu danquei, mano, uma bola aqui no Latino, velho. Nossa, isso é muito cagada esse gol, se eu tivesse marcado. Consegui usar o Wave Dash aqui pra dar um drible no cara. Mano, e aqui eu dei um misclick. Muito engraçado. Eu ia dar um double jump pra frente, tá ligado? Pra dar um flick. Só que como eu tô com um controle novo... É, pra quem não sabe, eu tô com um controle novo, tá, galera? Eu dei misclick ali, eu só dei um pulo, tá ligado? E virei o cara. Bom, tá 2x1, faltando 1 minuto e meio. A gente só tem que segurar o placar agora, tem que administrar a vantagem. Só isso que a gente tem que focar em fazer. Eu fiquei sem boost, eu não sei o que eu fui fazer ali no meio de campo. Então eu voltei pra pegar boost e dei challenge aqui, porque eu sabia que o cara do meu time tava no gol. O cara tentou mandando no gol e... Só que não foi muito forte. Então eu abandonei o voo lá de novo, porque eu sabia que o cara do meu time ia ir nessa bola. E que ele me fakeou, eu pensei que ele ia nessa bola, por isso que eu freiei ele um pouco. Eu consegui dominar a bola certinho, só que o cara preveu que ia fazer isso, infelizmente. É que eu tava esperando o cara do meu time nessa bola. E ele tava sendo esperto, ele tava jogando com tempo, ele sabe que o tempo é nosso. Então, vocês viram como ele demorou pra dar o clear lá pra frente? Então, só fazendo o outro time perder o tempo. Quase que o Latino fez um redirect aqui, vai ser muito bonito, só que felizmente nessa bola não entrou. Eu tava sem boost aqui, eu não pude fazer muita coisa ali. Então eu só peguei o boost do meio e já voltei pro gol direto. Essa bola aqui poderia ter sido gol se eu continuasse lá no meio, só que ainda bem que eu consegui voltar a tempo, senão eu teria empatado essa partida aqui. O cara do meu time foi na bola, consigo mandar a bola lá pra frente. E como falta 3 segundos só, é muito provável que a gente vai ganhar. E os caras, nossa, eu gelei aqui, mano. Quando os caras fizeram esse quase team play aí, eu gelei demais na hora. Galera, eu não tirei print na hora porque eu não sabia que era ele. Foi depois que esse Relax aí do meu time que me contou. Mas eu tirei uma foto aí pelo celular porque eu tinha ganhado de um Grand Champion aleatório e queria mostrar pros meus amigos. Mas enfim, dá pra vocês verem aí. Aí galera, como vocês podem ver, eu gravei esse clipe aqui logo depois que a partida terminou. E ali o meu Champion 2 Division 4, esse daí é o Randy, o Lachinio. Vocês podem ir lá ver o perfil dele se vocês quiserem, tá ali ó, id/Lachinio/. Tem uma pessoa com um Lachinio ali no link, no mundo todo, que é o Lachinio verdadeiro. Eu tava muito feliz quando eu vi isso, mano, eu não tinha percebido na hora. Foi o Relax que disse que a gente tinha jogado contra o Lachinio. Mas é isso aí galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de deixar o seu like aí embaixo, porque isso me ajuda muito e me motiva a trazer vídeos com mais frequência, que é o que tá faltando aqui no canal, convenhamos, né? Mas é isso daí, tamo junto, falou e fui!